Príncipe Espirro. Era uma vez. Um rei e uma rainha deram uma festa magnífica em homenagem ao batismo de seu filho recém-nascido, o príncipe Rolandor. O banquete foi realizado no grande salão do castelo e foi um enorme buffet de comida, variando entre sopas, bolos, ponche e, claro, o favorito de todos que estavam lá, torta de morangos. A rainha, como uma boa anfitriã, estava de olho nos procedimentos e notou com certa ansiedade que ninguém do lado direito do salão havia recebido tortas de morango. E naquele momento, o cozinheiro-chefe, parecendo bastante pálido e preocupado, alvoroçou-se no meio da multidão e sussurrou no ouvido dela. Majestade, as tortas de morango acabaram! A rainha ficou pálida. Você tem bastante dos outros doces? Sim, Vossa Alteza. Então, que sejam servidos imediatamente. O cozinheiro se retirou e a rainha se ocupou de outras coisas. Depois de alguns minutos, uma voz explodiu de repente. Onde está o meu pedaço de torta de morango? Surpresos, todos se viraram em direção a uma fada idosa chamada Malvolia, que estava de pé, os braços nos quadris, cara emburrada, olhando para o seu prato de eclair. A rainha se apressou. Eu lamento muito, Madame Malvolia, mas as tortas de morango acabaram. Quer dizer que você cozinhou apenas o suficiente para os seus amigos pessoais? Mandaremos buscar mais imediatamente. Tortas de morango assadas pelas próprias mãos da rainha só para os seus amigos queridos. Mas para mim, uma fada de idade e distinção, uma torta qualquer feita por um padeiro qualquer. Eu fui muito insultada por todos vocês. Não! Você vai pagar caro por essa humilhação. Eu amaldiçoo toda vez que o príncipe espirrar. Algo vai mudar até que... Naquele momento, um vento norte soprou através das janelas abertas, levando embora a última frase de Malvolia. Malvolia, então, estalou seus dedos e desapareceu diante de todos. O choro de um bebê foi ouvido. O rei e a rainha correram em pânico para onde seu filho pequeno estava, em um berço na plataforma elevada, bem ali, no topo do salão. O rosto do príncipe fazia uma careta e, de repente, soltou um espirro terrível. Tchim! Para seu horror, o astrólogo da corte se transformou em um relógio antigo. Guardas, peguem o relógio e pendurem na sacristia da catedral. A multidão murmurou quando 2 guardas vieram e carregaram o relógio. O banquete terminou bastante sombrio. Mais tarde, o rei e a rainha mandaram chamar o Dr. Phil, o médico da corte. O que devemos fazer para evitar que o príncipe espirre, doutor? O príncipe deve ser preservado de fatores que causam espirros, como correntes de ar, resfriados e pimenta. Deixe o príncipe ser mantido em uma sala especial, onde ninguém seja admitido até que ele ou ela tenha sido examinado por gripe e esteja com roupas à prova de germes. Se Vossa Majestade tem um castelo nas montanhas, eu sugiro levar o príncipe para lá por causa do ar fresco. Existe a Torre da Montanha Dourada. É um lugar perfeito para estar saudável. Assim, conforme o combinado, o príncipe foi transferido para a torre. Os anos se passaram. Ninguém foi capaz de quebrar o feitiço de Malvolia, já que a pista para sua destruição foi carregada pelo vento. Infelizmente, a própria Malvolia tinha desaparecido. O príncipe agora era um garotinho bonito. Professores talentosos ensinaram-lhe história, desenho, dança e todas as outras coisas que um príncipe deve saber.
Mas, da vida real, ele não sabia quase nada. Seu companheiro mais fiel durante esses anos solitários foi um poodle chamado Poldo, que falava inglês muito, muito bem. Nunca foi visto um animal mais amigável, sábio e dedicado. Um dia, pouco antes do 21º aniversário do príncipe, apesar das precauções, o príncipe espirrou 3 vezes. No primeiro espirro, todos os cães do reino, exceto Poldo, se transformaram em gatos, e todos os gatos em cães. Apesar de não ser séria, a mudança foi super estranha e contra a natureza. Todos os gatos saíram latindo para as pessoas e as perseguiam pelas ruas, enquanto os cachorros, por outro lado, ficavam na cozinha sob o fogão, vigiando os ratos na despensa. Para chamar a atenção dos donos, os cães miavam e ronronavam. Ao segundo espirro, todos os senhores idosos com mais de 70 se transformaram em olmos. Com essa transformação repentina, as pessoas próximas suspiraram. Oh! No terceiro espirro, todas as pessoas nas pinturas do Museu de Arte ganharam vida. Os consusos faunos, sátiros, ninfas, senadores romanos, personalidades mortas há muito tempo e personagens históricas piscaram os olhos. Ai, nossa! O que eu estou fazendo dentro dessa pintura? Eu me sinto apertado aqui. Eu não sei quanto a vocês, mas eu vou sair daqui. Ei, o último a sair dessas pinturas é a mulher do padre. Em seguida, todos eles flutuaram para fora das fotos. Os guardas reais confusos tentaram capturá-los, correndo pelo museu. Enquanto isso, o príncipe se sentia infeliz. Ah, que miséria! Não consigo me imaginar trancado nessa torre pelo resto da minha vida. Embora corajoso, o príncipe se sentou no sofá e chorou de tristeza. De repente, Poldo apareceu. Por que choras, ó príncipe? Pelo meu destino. Eu não suporto pensar que vou ter que passar todos os meus dias nessa torre. E nunca ver o grande mundo. Poldo ficou em silêncio por alguns minutos. Querido príncipe, não perca as esperanças. Você já pensou em consultar meu antigo mestre, o gigante do Polo Norte? Afinal, o Vento Norte vive com ele. O gigante tem um grande baú em seu palácio, cheio de segredos que os ventos ouviram. E talvez a chave para o feitiço de Malvolha esteja entre eles. Se você pudesse arranjar um casaco quente e 4 botas para mim, eu irei até o gigante e lhe perguntarei. Você realmente fará isso por mim? Eu ficarei muito grato a você se puder encontrar uma solução para tudo isso. Poldo acenou com alegria. Assim, no dia seguinte, o alfaiate real fez um casaco magnífico e também fez 4 botas esplêndidas para Poldo. Poldo, agora vestido com essas roupas quentes, disse adeus e correu para o norte, até que o príncipe, que podia ver de sua torre alta todos os cantos do reino, o viu desaparecer pelas colinas. Sem se importar com as criaturas perigosas, Poldo cruzou a floresta escura e cruzou o poderoso oceano congelado. E parou apenas quando chegou ao palácio do gigante. Quando entrou, encontrou o gigante, um sujeito alto, forte, de cabelos amarelos, usando uma coroa de gelo e um grande manto feito de pano branco macio. O gigante também estava sentado sobre um enorme bloco de cubos de gelo. Seus ajudantes eram os Gusts. Eles poderiam ser melhor descritos como estranhas criaturas sombrias movendo-se rapidamente de um lado para o outro, e seus cortesãos eram os redemoinhos e as tempestades. Bem-vindo, Poldo! Que assuntos te trazem pra cá? Eu procuro algumas palavras da fada Malvolha, que foram levadas pelo vento nordeste no batizado do príncipe Rolandor. Se eu tiver essas palavras, poderá escutá-las. Gusts, tragam o baú de segredos, por favor. Os 2 Gusts trouxeram o baú. O baú era feito de pedra,
e contornado com diamantes de gelo. Nele estavam armazenados todos os mistérios que o vento ouviu como segredos, confissões, votos, risadas alegres e palavras simples. E com certeza, no canto do baú estava o resto do feitiço de Malvolia, que o vento tinha levado. Uma fileira de pequenas palavras antiquadas e empoeiradas flutuando no ar. As palavras diziam: até que ele encontre alguém corajosa o suficiente para se casar com ele. Por que o casamento tem que ser a solução o tempo todo? Por que não pode ser até que ele encontre alguém tão leal e dedicado como eu, por exemplo? E Poldo decorou todas as palavras. Muito obrigado, amável senhor. Eu tenho que ir agora. De nada. Poldo saiu do palácio e correu para casa. Quando ele chegou ao palácio do rei, ele correu, latindo de alegria, direto para os aposentos particulares do rei, onde viu os pais ansiosos. Oh, Poldo, vem aqui, meu bom menino. Diga-me, você encontrou o final da frase? Sim, minha rainha. O feitiço terminará quando o príncipe se casar. Aliviados e exaltados, o rei e a rainha agradeceram a Poldo, envolvendo-o em um abraço de urso. Eles então começaram a procurar uma linda princesa para casar com seu filho. No entanto, todas as princesas estavam com medo de se casar com o príncipe e, portanto, recusavam o pedido, o que causava uma tristeza no casal real. Finalmente, a única princesa que sobrou foi a princesa que também vivia sob um encantamento. Uma fada, em um acesso de raiva, deixou o cabelo da princesa azul brilhante e deu um nariz comprido. Só porque a princesa não olhou para a fada, porque ela estava muito ocupada se admirando no espelho. Por favor, me perdoe. Eu não queria ofender você. Tá bom, eu te perdoo. Você vai ser livre dessa maldição quando seu amado também estiver livre de sua própria maldição. Adeus! Essa donzela infeliz foi a única princesa disposta a aceitar o pobre príncipe Rolandor. O rei e a rainha não tinham outra opção senão aceitá-la. Logo, chegou o dia do casamento. O príncipe estava muito bonito e conduziu sua noiva ao altar. Exatamente quando a cerimônia de casamento estava na metade, o príncipe teve uma forte vontade de espirrar e ele tentou muito controlar, mas foi em vão. Quando o príncipe espirrou, houve um trovão e todos olharam em volta para ver o que acontecia. O efeito do espirro foi estranho, pois ocorreu exatamente no momento em que o príncipe estava meio casado. Os gatos se tornaram cães novamente, e os cães se tornaram gatos. Os olmos se tornaram senhores idosos de novo. E o relógio voltou a ser o astrólogo. Os senadores romanos, faunos, ninfas, sátiros e celebridades e personagens históricos voltaram às suas pinturas. E a noiva voltou a ser doce e adorável, igualzinho a antes da fada aparecer, pois seu amado, o príncipe, se livrou de sua maldição. E isso significava que ela estava livre também. Por isso, ela voltou a ser como era antes. Aliviados e felizes, todos retornaram à cerimônia. E o casal estava devidamente casado. Poldo, é claro, era o convidado de honra, pois se havia mostrado fiel ao velho ditado de que um amigo em necessidade é um amigo de fato.